Olha aqui, eu vou lá tomar uma, eu até trouxe uma roupa pra ir lá. Devas. Oh. Eu vou ser professor. Com o Steve Shot aqui. É, filme? É, filme. Ah. Amanhã vai embora, Soninha? É. É. Ih, como pra trás. Só no exercício que eu fico de boa, né? Galera já fugiu pro outro lado. Eu vou tentar atravessar aqui sem ser atropelado. Se liga, ah! Que falaram? Esse lugar aí, ó.